Deve ser muito bacana trabalhar num lugar desses. Eu não te culpo. Bom saber, Ben. Porque eu ficaria muito chateada se vocês ainda me odiassem. Ainda bem que sacaram o meu sinal pra me seguir. Como é? Sinal? Quando eu disse que não podia usar um computador pra encontrar a Angela, mas dei a entender que tinha outro jeito. Vocês captaram as minhas pistas, né? É? Isso, claro, a gente captou. Por que não contou de uma vez que ia ajudar a gente? Obviamente, porque a agência tá sempre de olho nela, Tom. Ah, ele sacou tudo. Shannon, que notícia maravilhosa! Você tava do nosso lado o tempo todo! Beca! Eu admito que comecei a duvidar de você com esse lance de bracelete. Eu tinha que convencer a agência que tava contra vocês. Agora, temos que encontrar a Angela. E eu tenho uma máquina que pode fazer isso. A destruidora de privacidade. Eu tô impressionado. Com esse nome Destruidora de Privacidade, parece até que é uma coisa ruim. Mas acho que a agência sabe o que faz. Essa máquina vai abrir um portal pra onde quer que a Angela esteja. Vocês vão atravessar. Eu vou ficar aqui pra garantir que ninguém descubra o que estamos fazendo. Saquei! Agora é hora do bem aqui voltar pro universo da ciência. Não, Ben, você não pode tocar! Bem detectado. Aí, seu bobão, não pode usar tecnologia! Os agentes estão vindo! Abortar missão! Ai, eu vou perder meus privilégios na cozinha por causa disso! Perder coisa nenhuma, Shannon. A gente veio aqui pra encontrar... Abortar missão! Ai, eu vou perder meus privilégios na cozinha por causa disso! Perder coisa nenhuma, Shannon. A gente veio aqui pra encontrar... Eu vou encontrar a Angela. Angela encontrada. Angela encontrada. Angela encontrada. Angela encontrada. Ela tá em perigo. Eu tenho que ajudar. Não, Ginger! É perigoso demais pra uma criança. Isso nunca me impediu de fazer nada! Jerônimo! Angela! Espera aí! Eu tô indo! Não se preocupa, Angela. Eu tô aqui pra te proteger. Para com isso! O que você tá fazendo? A gente tá te salvando! Não sabia que eu precisava ser salva? Ignorem esses fãs, meus amores, e vamos terminar de cantar. Essa é a canção